Tinha uma coisa que minha avó costumava fazer sempre que eu começava a sair com alguém. Eu dizia o nome dele para ela e logo ela perguntava: em que parte da cidade que ele mora? Era a maneira dela perguntar se o meu namorado era branco. Sim, a minha avó era bem racista. E eu conheço bem a cara do preconceito. Essa conversa não é sobre experiência, meu caro. É sobre gênero. Quando o governador diz que eu não tenho culhão para ser presidente, ele está sendo literal. É ofensivo. É ofensivo comigo e com todas as mulheres para quem ele pede votos. E não é só o governador falando sobre gênero. É todo mundo, inclusive você. A única razão pela qual essa entrevista está sendo feita na minha casa foi porque você solicitou. Você quis isso. E mesmo assim você fica aí me agradecendo por eu estar te recebendo na minha adorável casa. Deixa para falar isso para tua vizinha quando ela te presentear com uma fornada de biscoitinho. Não para mim. Essa jarra de chá gelado que está aqui nem é minha. Foi tua produção que colocou aqui. Sabe por quê? Pelo mesmo motivo de você ter me chamado de Cinderela da vida real. Porque isso relembra as pessoas que eu sou uma mulher. Sem usar essa palavra. Isso pode ser só uma abordagem para você. Eu entendo isso. Ou então você pode achar que é inofensivo. Mas deixa eu te falar uma coisa. Não é. Você está promovendo estereótipos, meu caro. Você está avançando com a ideia de que as mulheres são mais fracas do que os homens. E está na hora de acabar com isso.